O presidente da França, Emmanuel Macron, foi recebido pelo presidente Lula no Palácio do Planalto nesta quinta-feira. Os dois presidentes assinaram mais de 20 acordos comerciais. E durante o encontro, Lula disse estar preocupado com a eleição na Venezuela. No terceiro e último dia de visita ao Brasil, Emmanuel Macron foi recebido pelo presidente Lula, a primeira-dama Janja da Silva e ministros. Brasil e França, que em 2025 completam 200 anos de relações diplomáticas, querem aumentar o fluxo comercial, que no ano passado foi de 42 bilhões de reais. A França é o nosso terceiro maior investidor. As 86 empresas francesas instaladas no Brasil geram mais de 500 mil empregos. No Planalto, os dois presidentes assinaram 21 acordos de cooperação em áreas como esporte, saúde e agropecuária, bioeconomia e proteção das florestas tropicais, transição e segurança energética e minerais estratégicos, cooperação entre o Parque Amazônico da Guiana e o Parque do Tumucumaque, no Amapá, além da retomada do Centro Franco-Brasileiro de Biodiversidade Amazônica. No discurso, o presidente francês relembrou os atos de 8 de janeiro do ano passado e afirmou que a Praça dos Três Poderes foi atacada e bastante maltratada pelos inimigos da democracia. Sobre o acordo comercial entre o Mercosul e a União Europeia, travado em boa parte pela França, Lula e Macron ressaltaram que as discussões continuam, mas que o diálogo não é entre os dois países, mas entre negociadores dos dois blocos comerciais. O presidente brasileiro destacou ainda a importância da regulamentação do uso da inteligência artificial. É tempo de promover um debate verdadeiro multilateral em torno da inteligência artificial. É inaceitável que um novo hiato separe os países ricos detentores dessa tecnologia dos países em desenvolvimento, onde o simples acesso à internet permanece precário. Pela primeira vez, Lula se pronunciou publicamente sobre a preocupação do Brasil com a eleição na Venezuela, governada pelo ditador Nicolás Maduro. O brasileiro revelou que, no último encontro com o líder venezuelano, disse que seria importante o país vizinho garantir o processo democrático. E afirmou considerar grave que Corina Yoris, de oposição a Maduro, não tenha conseguido registrar a candidatura. Eu fiquei surpreso com a decisão. Primeira decisão boa da candidata, que foi proibida de ser candidata pela justiça, indicar uma sucessora. Achei um passo importante. Tá? Agora, é grave que a candidata não possa ter sido registrada. Mas o dado concreto é que não tem explicação. Não tem explicação jurídica, política, você proibir um adversário de ser candidato. Pois é, ontem você acompanhou aqui ao vivo no Conexão os discursos dos dois presidentes, do Brasil e da França. E hoje quem chega para analisar, fazer um balanço dessa visita do presidente francês aqui no Brasil é o professor de Relações Internacionais, Vladimir Feijó. Professor, boa tarde, seja muito bem-vindo. Como a gente acabou de ver na reportagem, mais de 20 acordos comerciais em áreas estratégicas, né? Boa tarde. É isso, Kelly. Boa tarde, obrigado por me receber. Parece que o presidente Macron entendeu bem das pretensões do Estado brasileiro, voltando à sua ambição de ter participação especial no cenário internacional. E não quis ficar atrás de outros potenciais parceiros nessa escala multilateral. O presidente brasileiro, só este ano, esteve em território ou com autoridades de pelo menos outros três parceiros importantes. No caso da Argentina, a gente teve um encontro em janeiro, dia 23 de janeiro, onde foram firmados 8 compromissos. Nós tivemos em 14 de março com a representação chinesa e ali 22 tratados, mais 20 acordos de cooperação técnica, além de 2 declarações conjuntas à imprensa. O que destoa daí foi a representação dos Estados Unidos, que teve apenas uma representação. E, de alguma forma, portanto, o Macron, querendo demonstrar que a França pode ser um grande parceiro do Brasil, conseguiu alguma vitória, como vocês acabaram de mostrar aí, uma manifestação dura com a Venezuela, apesar de que, do lado de cá, eu imagino
que isso já estava em ebulição, talvez veio tarde demais, poderia ter vindo antes, mas também o Brasil obteve da França, pelo menos numa sessão pública, uma manifestação de discordância de como se portar no grande tema internacional, especificamente a guerra da Rússia e da Ucrânia e a disputa entre as grandes potências. Foi um balanço muito positivo, não só para reafirmar essa aliança, mas dar um passo adiante, mostrando que tem coisas a aparar, né? Essas arestas do acordo Mercosul-União Europeia, mas pelo menos boa vontade de aprofundar a parceria está bem demarcada. É, quando o diálogo está aberto, sempre tem esperança, né, professor? Já que o senhor citou as guerras, tem notícia chegando também. A Corte Internacional de Justiça determinou ao governo israelense que garanta a entrega de ajuda humanitária urgente para Gaza. Vamos ver. Segundo a ONU, o conflito iniciado em outubro do ano passado deixou o território em ruínas e mais de 2 milhões e 400 mil habitantes à beira da fome. A Corte, principal órgão judicial da ONU, com sede em Haia, declarou que Israel deverá adotar todas as medidas necessárias e eficazes para garantir a entrega sem restrições de serviços básicos e ajuda humanitária urgente para a faixa de Gaza. O Ministério da Saúde palestino, controlado pelo Hamas, informou que o número de mortos na ofensiva israelense já passa de 32.500. Israel prometeu aniquilar o movimento islamita após o ataque de outubro no sul do território israelense, que deixou mortos a maioria civis. O grupo terrorista também capturou 250 pessoas e 130 delas permanecem em Gaza, das quais 34 teriam morrido, segundo as autoridades israelenses. Pois é, é uma situação muito complicada, não é, professor? E que coloca mais pressão sobre Israel, principalmente em relação a essa ajuda humanitária. Vamos ver, então, como Benjamin Netanyahu vai responder, né? Exato, Kelly. Da própria reunião Brasil-França, a gente obteve nota diplomática, não no Brasil, mas direto lá de Paris, que a França pretende introduzir um novo projeto de resolução no Conselho de Segurança, pedindo cessar-fogo imediato e incondicional e também o reconhecimento da ONU, ou na ONU, do Estado da Palestina, que hoje está apenas como membro observador. Voltando ao tema específico da decisão da Corte Internacional, ela parece não ter ficado satisfeita com as medidas determinadas em 26 de janeiro, porque se pareceram insuficientes. No voto conjunto dos 16 juízes, não votaram 17 dessa vez, houve unanimidade nessa necessidade de ampliar a entrada de alimentos dentro da faixa de Gaza, demonstrando, portanto, que o argumento da África do Sul de potencial genocídio dentro dessa vertente aí de situação de inanição, né, de levar a população a morrer de fome, é um argumento que está sendo levado muito em consideração pelos juízes. Não é tão raro assim, mas nesse caso foi muito peculiar a gente ter votos apartados. E aí só destoou do juiz de Israel, o Barak, que afirmou que essa é uma segunda guerra de independência de Israel, mas os outros juízes fizeram questão, inclusive, de demarcar terreno em favor dessa posição de cessar fogo. Curioso o fato do juiz brasileiro, Leonardo Neme Caldeira Brant, fez um voto apartado conjunto da representante de nacionalidade chinesa, do representante mexicano e da representante da África do Sul. Os quatro, num só voto, pediram o cessar-fogo e, em paralelo, a gente também teve voto do ministro de nacionalidade do Líbano e, surpreendentemente, da Austrália, né, do país que é dito do bloco ocidental, todos eles chamando a atenção que os relatórios da OMS, da Agência Internacional de Alimentação, a FAO, mas também o Escritório de Direitos Humanos e também do Alto Comissariado para as Crianças e Juventudes, né, a UNICEF, todos chamando a atenção que a situação é periclitante e é preciso ampliar o acesso com múltiplas entradas de ajuda humanitária e não apenas em Rafah. É, a gente segue acompanhando, torcendo para que a ajuda chegue, afinal de contas os civis não têm nada a ver com isso e mais, né, fica essa tensão também, essa preocupação se Israel vai atacar ou não Rafah,
onde tem muita, muita gente. Professor, a Rússia disse ter provas de que a Ucrânia está ligada ao atentado que matou 143 pessoas nos arredores de Moscou na semana passada. O ataque à casa de shows foi reivindicado pelo Estado Islâmico, mas segundo o comitê que investiga o caso, o governo ucraniano teria financiado o grupo terrorista e o dinheiro usado para orquestrar o atentado. Kiev, claro, negou as acusações. A Rússia também confirmou a prisão de um novo suspeito, elevando o número de detidos para 12. Ou seja, desde o início, a Rússia acusando a Ucrânia e a Ucrânia negando, o que pode, obviamente, aumentar a tensão nessa guerra entre os dois países. O Kelly, o presidente da Rússia, Vladimir Putin, está meio que numa encruzilhada, porque parte do sucesso econômico da Rússia e também o grande discurso de nacionalismo multiétnico tolerante tem usufruído de mão de obra da Ásia Central, especificamente do Tajiquistão, e que os quatro prisioneiros têm dessa nacionalidade. E que se de fato ele assumir que houve uma falha do sistema de segurança russa e que parte da instabilidade do país é pela recepção de imigrantes, ele pode pôr em risco todo o sucesso econômico. Toma-se a isso todo o mecanismo de propaganda de guerra que prefere colocar o regime da Ucrânia, especificamente do Zelensky, com todo aquele discurso de intolerância, de perseguição de minorias, como o grande vilão e que a Rússia deveria estar unida contra eles. Sem contar, eles já mudaram o linguajar, pelo menos o ministro de guerra já enfatizou que estaria em um grande arco de guerra com o Ocidente e com a OTAN. Então, de alguma forma, esse discurso ainda com processos em investigação, de tentar jogar a culpa na Ucrânia e de tabela também nos Estados Unidos ou financiamento de outros países da OTAN, faz parte da ferramenta de guerra da Rússia. Mas é um elemento que a gente está acompanhando com muita cautela, porque o terrorismo como um todo é uma ameaça mundial e a gente gostaria menos de retórica e de discurso e provas do que efetivamente está pondo em risco a população. Exatamente. Agora, professor, o presidente russo Vladimir Putin afirmou que vai derrubar caças do Ocidente que forem fornecidos para a Ucrânia. O líder russo fez uma nova ameaça aos países do Ocidente e avisou que vai derrubar os aviões do modelo F-16 que foram enviados para a Ucrânia. O aviso de Putin foi dado para os pilotos da Força Aérea do país. Se eles entregarem caças e estiverem treinando pilotos e eles estão falando sobre isso, não vai mudar a situação no campo de batalha. Destruiremos os aviões de guerra da mesma forma que destruímos os tanques, veículos blindados e outros equipamentos, incluindo vários lançadores de foguetes. Os comentários de Putin vieram um dia depois da Ucrânia afirmar que essas aeronaves chegariam ao país. A previsão é que elas estejam disponíveis nos próximos meses. Putin ainda alertou que existe a possibilidade de que os caças transportem armas nucleares. Se os caças forem utilizados a partir de bases aéreas de outros países, eles vão virar um alvo legítimo para nós, onde quer que estejam. Os F-16 são capazes de transportar armas nucleares e também precisaremos levar isso em conta ao organizarmos as nossas operações de combate. Países como Bélgica, Dinamarca, Holanda e Noruega, que fazem parte da OTAN, se comprometeram a enviar os caças para a Ucrânia. E apesar da ameaça de Putin, ele disse que não tem qualquer intenção de entrar em guerra com o bloco militar. Os estados respondem por 39% dos gastos globais em defesa e a Rússia 3,5%. Diante disso, vamos travar uma guerra contra a OTAN? É um delírio. Sabe o que eu acho interessante, professor, né? Declarações importantes, aparentemente Putin passando orientações ali para os militares, num enquadramento ali que parece uma câmera meio que escondida, né? Mas tudo sendo gravado e divulgado, né? Então a gente não fica com essa dúvida, se é um discurso realmente de ameaça, depois ele fala, olha, mas não quero briga com a OTAN. Qual que é a análise que o senhor faz? É um grande jogo de marketing, né, Kelly? Eu acredito que isso aí é uma ameaça nada velada, é uma mensagem ao mundo. De fato, por diversas semanas, a gente já repercutiu aqui, com a minha presença, esse perigo de potencial guerra nuclear, desse trecho que a gente viu no VT agora há pouco, que o Putin disse que a Rússia é muito pequena,
se comparada com a OTAN e se sentir ameaçada, o último caminho que ele teria é encaminhar para uma guerra nuclear e que temeria ela, a Rússia, de sofrer um ataque da OTAN lançada pela Ucrânia, que seria aí uma guerra por procuração. A gente ouviu dele chamando a atenção, como eu falei na resposta anterior, de que a Rússia já estaria em guerra contra o Ocidente, que eventualmente teria colocado à sua disposição instalações militares, não só para treinar pessoal ucraniano, como também para eventual lançamento de ataques, quem sabe de drones e agora de caças F-16. Eu chamo a atenção que esses caças que vão ser entregues para a Ucrânia não são os de última geração, são os primeiros caças F-16 da década de 1980, que os pilotos ucranianos que estão sendo treinados para pilotar essas aeronaves estão num treinamento extremamente encurtado, de apenas 1 mês e meio, 2 meses, quando normalmente demora 8 meses, e que dificilmente teriam grandes chances de sucesso com pilotos e caças mais avançados da Rússia. E, de alguma forma, a ameaça de derrubar esses caças me parece ser muito real. A Rússia parece ter uma superioridade aérea no território ucraniano nas últimas semanas, tendo, inclusive, no domingo, lançado um ataque sobre uma instalação militar quase na fronteira da Polônia. O noticiário da Record News também mostrou que um míssil chegou a planar por 39 segundos dentro do território polonês, e a Polônia revidou, né, fez reclamação disso, e hoje a gente vê essa fala do Putin dizendo que estão preparados para atacar e derrubar não só as instalações na Ucrânia, mas também em outros países. Seguimos acompanhando, sempre torcendo pela paz. Professor, obrigada pela análise, boa tarde, até a próxima. Um abraço, Kelly, bom trabalho. Obrigada.